calma. Só calma. Ou oh, vai mid aí, já que não tá farmando nada, não tem nada pra farmar. Vai mid aí, que eu tô chegando mid também. Mas não vai por aí não, vai por aqui. Não, aí não, aí não. Não sei se eles fugiram. Se pegar eles por trás, dá muito bom. Usou o último. Cadê, cadê eles? Ah, ai, não, tá tudo separado. Você demorou muito, velho. Você demorou muito, deixa. Você morreu? Ah, eu tava longe, velho. Você deu a volta? Eu dei volta por trás.